cortou a pista aqui, ó. Vixe. Mãe das pedras. Olha como é que ficou aqui, amor. Que eu falei pra você em frente da nossa casa. As árvores queimaram todas, pra você ter ideia. Acabou com essa parte da frente aqui. Tô bem. Ó, chuva de gelo. Vou colocar as bandeirantes, um Jair. Primeira vez que eu tô vendo isso na vida. Gente, olha. Parece brincadeira, né? Não tô na Europa não, viu? Brasil, rodovia dos Bandeirantes. Balança, Jundiaí. Coisa feia. Obrigado por acessar nosso canal. Inscreva-se, deixe um like para que o YouTube possa indicar o nosso trabalho. Muito obrigado.